John Tanchel for Ghana. With what in all likelihood will be the last kick. Here we go. Boateng's there. Keeper's lost it. Appy is there. Blocked on the line. Blocked on the line again. Has it gone in? Flag goes up. And the officials are going to have to step in here. Well, it's a red card. It's been blocked on the line. Jan, what pressure on those shoulders. Suarez leaves the field in tears. Asamoah Gyan for Ghana. Oh, and he's missed. Oh, I cannot believe it. And it was the last kick of the game. Paine loco. Larga carrera de unos 4 o 5 pasos. Brazos en jarra. Llega el loco. Babreu tiró. ¡Gol! Uruguay no va. Na final da Copa América de 2016, a Argentina enfrentava o Chile. Em decisão nos pênaltis, Messi foi infeliz e errou um gol que dificilmente esquecerá. Era 6 de fevereiro de 2013, Ronaldinho Gaúcho era um dos protagonistas da seleção brasileira, e contra a Inglaterra, ele perdeu um pênalti que até hoje é lembrado por muitos. Good save! Another good save! Neymar! Sliding challenge comes in, England survive! Tom cleverly to the rescue! Nas Olimpíadas de 2016, o jogo entre Brasil e Alemanha terminou empatado. Neymar foi decisivo e na última cobrança dos pênaltis garantiu o título inédito da seleção brasileira. Com paradinha, correu, bateu! O ouro é nosso! O ouro é nosso! O Brasil é... Na final da Liga dos Campeões de 2008, ninguém esperava que John Terry e Cristiano Ronaldo fizessem isso. Chile. And Jack has saved for Ronaldo of all people. Has the chance to win the Champions League for Chelsea. And it's a chance. Esse, sem dúvida, é um dos melhores momentos para a torcida brasileira. Vai partir, vai que é sua, Taffarel. Partiu, bateu, acabou!